Isso. Pra achar. O cara de capacete. Vai ver, vai até gostar, eu acho. Quero contra isso não, mano. Serão. É sim, é sim. Eu não quero contra isso, é sério. Você quer? É, mas não sabe. Crossfire lagado. Sim, por isso que tá perdendo. É. Graças a Deus, mano.